The massacre was only the beginning. Who did this to us? Who attacked the tribe? Horizon Zero Dawn abre o precedente da Sony converter um dos seus principais exclusivos ao PC, marcando assim um posicionamento semelhante ao que a Microsoft está a fazer com o seu catálogo nos últimos anos. Não sabendo qual é a intenção e estratégia da Sony, o certo é que alguns exclusivos têm sido lançados no PC, como Heavy Rain e Behind Two Souls da Quantic Dreams e recentemente Death Stranding da Kojima Studios. Mas a diferença é que este Horizon Zero Dawn é mesmo o primeiro jogo do catálogo PlayStation 4 produzido por um estúdio interno da Sony, neste caso a Guerrilla Games. Na verdade, este título foi adaptado pela Virtuous Games, um dos estúdios com mais experiência no mercado, responsável por dezenas de portes dos mais variadas séries ou mesmo ajuda interna de estúdios principais. E mais recentemente, trouxe para a Switch jogos como Bioshock The Collection, XCOM 2 Collection, Dark Souls Remastered ou Otherworld, só para referir os mais novos. Já a Guerrilla anda bastante empenhada a preparar a sequela de Horizon Forbidden West para a PlayStation 5. I must find a way to stop it. Or we'll get worse and worse. Dispensando qualquer apresentação, a grande questão que se coloca é se esta adaptação ao PC vale a pena e se está bem feita e otimizada. Todas as perguntas parecem afirmativas, muito afirmativas. Depois de 3 anos e com diversos jogos de ação com elementos RPG lançados no mercado, Horizon Zero Dawn continua a ser um dos melhores, com a vantagem de que esta versão está otimizada para jogar a 4K, permitindo desfrutá-la quantos FPS a vossa máquina aguentar, pois podem destrancar os frames por segundo. No meu caso, preferi manter o jogo mais estável a 60 frames. E isso salienta muitas das paisagens lindíssimas desta aventura, mantendo a fluidez merecida de jogar. No entanto, não esperem qualquer mexida em texturas ou qualquer melhoria gráfica face à versão original. É um porte direto, muito fiel, mas que se vai comportar melhor se tiverem máquina para ligar todos os filtros. Não tem suporte a Ray Tracing, mas a Virtuous Games deixou espaço para um miminho. Podem escolher diferentes definições de Anti-Aliasing e Anisotropic Filtering. Obviamente que podem também jogar com o rato e teclado, sendo uma experiência diferente, mas claro que o jogo foi pensado para jogar com um comando. Podem usar o DualShock 4 da PlayStation 4 ou o controller da Xbox One. E para quem tem um monitor ultra-wide, o estúdio não se esqueceu de oferecer resoluções de 3840x1080 num rácio de 32:9, caso a vossa placa gráfica suporte. Porém, as cutscenes estão trancadas ao rácio original, ou seja, a 16:9. Deixando de lado as questões técnicas, e apesar de não ser uma novidade para os jogadores da PlayStation 4, é um grande título para os jogadores de PC descobrirem e outros relembrarem a fantástica jornada de Aloy neste mundo futurista pós-apocalíptico, enquanto não chega à sequela na próxima geração. E considerando que esta é a Complete Edition, e significa também que a expansão Frozen Wilds e outros extras entretanto lançados na PlayStation 4 estão também incluídos. Importante referir que esta versão PC mantém toda a localização portuguesa, tal como na consola, incluindo vozes e as legendas. Para quem não conhece Horizon Zero Dawn, o mundo tal como o conhecemos foi destruído por máquinas num apocalipse que aconteceu há centenas ou mesmo milhares de anos. Tudo o que resta da civilização está dividido por tribos que deixaram os edifícios e renunciaram à tecnologia, considerando-a algo amaldiçoado, pelo menos para alguns. E o mundo é perigoso, com animais mecânicos selvagens, parecidos com dinossauros, que ninguém sabe ao certo de onde e como surgiram. There.
A protagonista, Aloy, foi excomungada da sua tribo quando ainda era bebê, crescendo com o seu tutor que lhe ensina tudo sobre a sobrevivência. Para regressar à sua aldeia, terá de passar por umas provas e é aqui que começa verdadeiramente a sua viagem de descoberta por um mundo reclamado pela natureza para descobrir todos os segredos do passado e porque é que afinal foi colocada de parte à nascença. Climbs the air, set free to the wind, sailing the sky till it fades and falls. So, from one to another, passes the chain of love. O jogo apresenta um elenco de personagens muito boas, conduzidas por um código moral rígido que lhes dá uma personalidade muito vincada. Aloy é adorável, mostrando desde criança o seu carisma, crescendo como uma corajosa e ágil caçadora. De resto, trata-se de um RPG em que a protagonista ganha experiência a completar quests principais, secundárias ou mesmo recados. Ao subir de nível, podem atribuir pontos por diversas habilidades, modificando a forma como a Aloy combate corpo a corpo ou de forma furtiva. Tem armaduras e armas para recolher, com diferentes qualidades e raridades e com slots para adicionar gemas que alteram os seus atributos. Necessitam ainda de matérias-primas, sejam plantas ou componentes dos animais metálicos ou a caça orgânica para produzir poções, munições para as arcos, elixires e até provisões para fazer fast travels entre as fogueiras espalhadas pelo mundo. Desde a versão PlayStation 4, para mim, a ação é um dos pontos fortes desta aventura, não fosse o pedigree da Guerrilla Games a produzir este jogo. Combater contra as gigantescas máquinas, usando as munições e armadilhas a nosso favor, ou simplesmente usando uma abordagem furtiva, é muito satisfatório. As máquinas são realmente selvagens e muitos deles andam em grupo. É mesmo possível converter certos animais para os transformar em montada para explorar o mundo. E há bosses para enfrentar, com a ajuda da tribo, verdadeiramente emocionantes. Com o aparelho que a Aloy tem equipado, é possível observar as bestas mecânicas e descobrir os seus pontos fracos, desde a cabeça ou recipientes de combustível nas costas. Atualmente, as atenções estão voltadas para jogos como o Ghost of Tsushima, um dos mais bonitos jogos da atualidade, com paisagens impressionantes. Mas Horizon tem também cenários de encher o olho, sejam as paisagens das montanhas ou as ruínas da nossa civilização. No entanto, no que diz respeito aos modelos das personagens, se há 3 anos estas não eram o melhor que se fazia no género, não esperem milagres nesta nova versão de PC. Jogos como Death Stranding ou Last of Us 2 ganham claramente neste departamento. Ainda assim, apesar de serem estáticas e algo semelhantes a bonecos de cera, as personagens garantem bons diálogos e algumas histórias inteligentes. Wait. Oh, Mother, bless that girl. Bless you both. Boy! She saved me. I just wanted... Boy! De um modo geral, se tem um jogo para a PlayStation 4, não há grandes motivos para fazerem esta aquisição adicional. Na sua essência, é o mesmo jogo da Complete Edition da PlayStation 4. Agora, se nunca jogaram anteriormente e necessitam escolher uma versão, esta adaptação ao PC é muito eficiente. Tem alguns mimos adicionais, tal como o suporte ao rato e teclado, assim como filtros e resoluções maiores. E por si, esta aventura é excelente, mostrando por que razão foi considerado jogo do ano em muitas publicações no seu lançamento. É altamente recomendado. Agora resta saber quais são os planos da Sony. Vamos ter mais adaptações do seu catálogo? Vamos ter a sequela também direcionada ao PC? Só mesmo valendo as respostas dos jogadores com as suas carteiras. We'll be right back.